Tá nervoso? Não. Só um pouquinho. Tá chorando? Ah, é por causa da cebola, né? Cebola. Bem, o meu prato vai ser um arroz de bacon com uma carne de porco selada. Depois, para finalizar, para dar um gostinho, vai ser molho barbecue. Uau! Espero que gostem. É um prato gordinho, né? É um prato gordinho. Mas eu vou te falar. Mas o ginásio vai compensar. Mas eu vou te falar. Bacon é sempre bacon, né? É bacon, né? Ok. Nuno Filipe Franco. Eu tenho aqui um prato que é arroz de bacon, com um bocadinho de massa de tomate, carne de porco selada no sauté e um molho barbecue. Uau! Espero que os jurados gostem. E se eu ver uma oportunidade, estou pronto para o mercado. Ah, isso aí. Bacon costuma ser muito bem aceito. Eu, pelo menos, adoro bacon. Molho barbecue também. Boa sorte. Eu adoro bacon. Obrigado. Nada.